Olá, amigos, boa noite. Como a gente já sabia pela previsão do tempo, hoje o dia seria de muita água. Mas, para a alegria da torcida, a chuva que caiu não foi torrencial como costuma ser por aqui nesta época do ano. Além disso, o sistema de drenagem do gramado funcionou maravilhosamente bem. Os times têm tudo para proporcionar um grande jogo de futebol no dia de hoje. É muito impressionante a energia que emana das arquibancadas. Aqui, a paixão italiana pelo futebol fala mais alto. Estamos falando do tradicionalíssimo estádio Giuseppe Meazza. Ah, e a partida já começou, hein? França e Paris Saint-Germain. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Bola direta ali para o Mbappé. Colomuani. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Dembélé. Passe fora do prumo, hein? Para sair no contragolpe, precisa ser um pouquinho mais rápido. Tchouameni. Dembélé. Dembélé. Estão usando e abusando dos passes. O passe não foi bom. Partiu com a bola em direção ao gol. E a bola chegou nele. Colomuani. Pra fora. Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de almanaque. Griezmann. Não saiu redonda. O cara estava dentro da área, cheio de Vitinha! Por muito pouco! Griezmann. Ai, a defesa mais uma vez corta o passe. Virou rotina, tá ficando chato. Hernandes. Sem gols no jogo até agora. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Rabiot. Passe fora do prumo, hein? Dembélé. O passe não foi bom. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Rabiot. Ele ficou no caminho e ganhou a aposta. Tentou o drible, mas foi desarmado. Mbappé! Mbappé vai mandar pro gol! Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Ele foi muito bem na roubada de bola, mas não tão bem assim na finalização. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada.
Tchouaméni. Rábio. Meteu ali por entre os adversários. Rábio. Sobrou para ele na medida. É, o goleiro tirou só com o olhar. Ele apareceu bem, mas finalizou errado. Dembélé. A metida de bola. Boa bola. Opa! Pênalti! Marcou o juizão. Tudo que o time menos precisava era um pênalti pro adversário. Ainda 0 a 0 no placar. Pode aparecer agora o primeiro gol. Defesaça de Donnarumma. Eu sempre gosto de dar mérito a quem merece, ainda mais quem é goleiro. Mas eu tô achando que o cara bateu mal mesmo. Abriu o jogo pela ponta. Giroud. E ele consegue afastar a pressão. Acabou o primeiro tempo. A não ser em raras situações, empate sem gols nunca é um placar que vai agradar a torcida. A gente espera que o jogo melhore no segundo tempo. 0 a 0. L'esibizione del nostro ospite d'onore anche sul maxi schermo. Sostituzione per la Francia. Numero 10. Numero 8. Vamos para os 45 minutos finais. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Passe fora do prumo, hein? Vitinha. Vem o passe. Imagina só se ele fura essa bola. Ele chegou livre. Vem a batida. Pode ser agora, depois do rebote. Pra fora. Ele podia ter feito mais do que isso. Todo mundo esperava a coisa melhor dele. Chegou bem, recuperou a bola. Recebeu a bola. Asensio vai mandar pra rede. Griezmann conduziu a bola em direção ao gol. A gente sabe que eles são muito bons na interceptação de passes. Quero ver agora como é que vai ser o contragolpe. Giroud. Dominou a bola, pode cruzar. Colomone cruzando. A batida pro gol. Metida de bola ali pro companheiro. Chegou pesado e fez falta. A França vai fazendo uma boa costura de passes. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo. Meteu uma bomba. Bola na trave! Mais uma vez. Gol! Ele não perdoa! E o time abre o marcador no segundo tempo. Os caras tuitaram o passe e deu nisso. Erraram, levaram o contragolpe, hashtag gol marcado.
caminho aberto. 1 a 0. Eles martelaram, martelaram e enfim conseguiram passar à frente. A questão é saber se continuam martelando ou se tiram um pouquinho o pé do acelerador. A metida de bola. A vez de Thuram. Tentou o passe. Bateu! E a defesa afasta o perigo. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. É, agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Isso é básico, né? Se tentar esse enrosco todo, joga pelos lados, pelas pontas. Mbappé recebeu o passe. Mbappé! Foi fazendo uma fila, seria um gol de placa, mas ele acabou errando. Que jogador que é ele, hein? Dribla, abre espaço, chuta. Da próxima vez, só falta esse pequeno detalhe que é fazer o gol, né? O Upamecano. Ele viu uma boa opção na frente. Ele estava alerta, cortou o passe. Fez o simples e afastou o perigo. Thuram! Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Arremesso lateral. A defesa cortou mais uma vez. O time está fazendo o que pode. Não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. A posição é boa. Boa bola, pode dar certo. Fez o passe. Griezmann. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Colomuani. Driblou, boa jogada. Vitinha. Arriscou. Ele não conseguiu levar perigo para a defesa adversária. Milton, eu não teria chutado daí. Aliás, eu não chuto de lugar nenhum, né? Mas o chute foi horrível. Muito feio. Eu não consigo entender qual a lógica disso. A não ser que tenha algum túnel secreto, mas não tem como levar essa bola tocando pra... Chutou! Pegou o rebote do goleiro. Entrou! Gol! Agora não tem mais jeito, jogo liquidado. O goleiro foi heróico, mas nesse lance ele não tinha o que fazer. O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com um gol. Agora é ter calma e garantir o resultado. Olha, parece que tudo acabou, mas eu vou tentar... Não sei o que falar. 3 minutos de recuperação. Giroud, esse é um tiro direto, é sempre perigosa a bola parada, frontal ao gol. Ele vai vendo ali o que vai fazer com a bola. A chance é boa, o time pode diminuir a desvantagem. Trave direita. Eu acho que ele fez bem em tentar. O que ele fez mal foi a finalização. Dembélé. Hernandes. Olha a batida. O passe não foi bom.
O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. O time sai com uma merecida vitória hoje. Os jogadores...